E aí, final de semana, é, o aí, aí, que aconteceu? Quando eu sou aqui na cidade, a pessoa precisa de uma, uma passar na estrada, uma água para ele, pra ele Eu consigo aproveitar e ajudar a fazer Galerinha, essa parte desse trecho que eu estou fazendo, que eu estou indo até o morro do Capuaba, já é na realidade, eu estou aqui no morro do Capuaba e estou indo para o Cume. Eu resolvi fazer uma narração em cima disso aqui porque. O som, né, a hora que começa a entrar o vento mesmo, fica impossível de filtrar. Não tem como. O vento é tão forte que o som ficou horrível. Então eu tive que editar esse vídeo e colocar o som em cima. Né? Dá para, de repente, sair algumas falas embaixo, porém o, o, o vento ele é muito forte. Cheguei a colocar o microfone por dentro da roupa, mas é impossível. E a gente está se dirigindo ali o cume ainda. Aqui dois amigos que eu encontrei ali, que eles iam voar planador ali, né? inclusive eles estavam levando isso daí com o intuito de voar. Mas quando chegamos lá, que testamos a, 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 o vento, né? A força do vento, <laughs> eles desistiram, até porque se joga esse planador aí, <laughs> vai embora. Você vê que ele carrega um aparelho ali, ó. E nós medimos agora há pouco, ele carrega no peito ali, ó. Nós medimos agora há pouco o vento. Ali atrás estava dando 47 km por hora e chega a rajadas de 60, 65. É uma tempestade extratropical, ali segurou o boné dele. Extratropical e foi avisado, né? A Marinha, né? Avisou que tava vindo essa essa tempestade extratropical ia passar aqui por São Paulo. E aí eu falei, mais do que rápido, opa, é hora de testar uns dronezinhos. E eu tinha drone na mão aqui fácil. O Avata, o Mini 3 Pro e o R2S. Catei esses drones e já corri para o morro lá. O pessoal está indo ali para o morro, tá vendo? nós estamos na parte baixa, não lá em cima ainda, bem lá no alto. Inicialmente eu estou filmando aqui com a câmera 360, porém eu não deixei a imagem 360 justamente porque essa imagem eu vou colocar junto com a outra lá que é a, a filmada com o celular que foi filmado os drones. Então essa imagem 360 aqui vocês estão vendo num plano único, é bem aberto, né? Dá para ver bem aberto aí num plano único. Mas eu estou usando uma câmera 360 que ela tem vários efeitos, muito bacana. Essa câmera está gravando em 360 graus. Você vê que eu fico até inclinado porque o vento está entrando tanto. Nessa hora aí a voz não saiu nada, tá vendo? Isso porque eu não cheguei lá no local ainda, cara. É incrível. O vento aqui né, foi anunciado que seria chegar a 50 km por hora e rajada de 65. Então, melhor do que isso, um vento desse para testar o dronezinho. Eu acho que é muito bacana. Eu escolhi esse morro por quê? Eu pego o morro e atrás do morro eu não tenho vento. Então, se porventura acontecer do meu drone ir embora, eu vou descer lá atrás daquele morro lá, ó, na esquerda ali, né? Na, na tela, olhando na esquerda. E olhando eu olhando ali seria a minha direita ali, né? Onde eu estou segurando a mão ali, segurando a bolsa ali. E na esquerda da tela ali é a parte de trás do morro. O vento está entrando da direita. Olha é a nuvem lá embaixo, passando a velocidade da nuvem lá embaixo. Ó. O vento está entrando da direita, né? para a esquerda aí, ó, da tela que vocês aí, né? Na realidade, agora o vento está entrando frontal ali, ó. E eu estou com essa câmera 360, inclusive, até levantar aqui para ter uma melhor visão, né, do, do, do local, tá vendo? É muito bacana essa câmera aqui, a gente consegue fazer as imagens muito loucas. tá vendo ali na esquerda da tela ali, ó? Então, ali na esquerda da tela, eu fiz um mundinho para ter mais ideia. Ali não tem o vento, então, se porventura der um problema com o drone, eu jogo ali atrás e recupero o drone, porque nós vamos testar um extremo do drone, né? Na realidade, nenhum drone voa aqui tranquilamente. Lá embaixo você vê as nuvens passando lá, ó. a velocidade é muito grande. Né? Nós estamos falando para você, vento de 50 km por hora, com rajada de 65, beirando 70. Quer dizer, é bem comum esse vento. Olha só que imagem bacana. Essa câmera 360 é espetacular, cara. Ela está filmando em 360 e eu consigo brincar com as imagens aqui, ó. E aí, essa parte aqui é a parte frontal, aonde a gente vai. Botar o drone. Só que eu vou voar lá na esquerda, lá embaixo. Lá. Tá vendo? Tem um plano lá embaixo. Ó. Lá tem um plano eu vou voar lá. Por quê? Depois eu jogo o drone para trás. E eu preciso ter um plano para quê? Pra poder é, controlar o drone em baixa altura, né? Pra gente, pra gente trazer ele de próximo de mim. Então aqui agora a gente vai fazer uma, uma brincadeirazinha aqui. E a gente já vai lá pros testes lá. Bora lá? Vamos fazer uma brincadeira aí? Vamos. <laughs> BJ a Avata. Você vê aquele baixinho aqui? Eu, eu vim nessa parte porque essa parte aqui em cima é um plano, tá vendo? Então ela tem um plano, eu subo um pouquinho o drone, eu pego um pouco do vento, né? Eu não vou subir muito o drone, porque inclusive eu subi esse drone, ele foi embora. <laughs> Quase um quilômetro para frente foi uma hora e meia para achar esse drone. <laughs> então eu tentei manter ele aqui controlado, até porque é para sair na filmagem. Mas olha o absurdo de inclinação desse drone, né? Olha só um grau de inclinação. Né, se der para congelar depois a imagem ou fazer algum traço na imagem para mostrar a inclinação desse drone. É um absurdo de vento que tá e ele está suportando, lógico. Né, quando está aí na, na casa de 40, né, que você baixa ele aqui, ó, mais baixo aqui ele suporta o vento. Apesar que olha a inclinação, já viu um drone com essa inclinação assim, olha, são quase 45 graus, né? Se não for mais, né, acho que é mais de 45 graus. né são quase 70 graus ali, ó, se você for considerar. Então, é, ele está no extremo, não está nem funcionando o controle. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês o controle. Nesse momento eu estou conversando, explicando o que eu vou fazer, porém não pegou nada o áudio, e aí eu estou falando aqui agora em estúdio. Olha só, quando dá rajada, ó, baixinho, hein? É aqui próximo ao chão, está vendo? Se eu subir com esse drone aqui, ele vai embora. Próximo ao chão, está vendo? Ele vai até lá embaixo, aí volta, ele fica brigando, para lá, para cá. Então, ou seja, quando dá um vento menos de 40, né, fica aí, vem. Vem próximo da bandeira, que é o ponto de parada que eu deixei ele ali, né? Lá, tá vendo? Tô com o rádio aqui, ó. Aí a hora ele vai embora, tá vendo? Olha lá. A hora ele volta, ó. Aí, ó. Repara bem que tá todo, ninguém tá segurando o rádio, né? Então ele vai e volta sozinho, tá vendo? Olha só que loucura. Agora acontece alguns fenômenos muito esquisito algumas coisas anormalias desse drone, que é muito esquisito. Ele dá um salto. Ele salta sozinho. E teve um momento que a gente não tava gravando, ele saltou e desligou. Literalmente, ele deu um salto e desligou. Aqui você vai testemunhar. Olha lá, tá vendo? Esse, ó, olha só. Esse salto, pode ver que ninguém fez. Ó, ele assaltou sozinho. Ele dá um salto, do nada. Não sei porquê. Eu, entendo, eu acho que os sensores ficam loucos nessa situação. Né? Ele está né, tentando combater o vento ali. E aí, quando ele vence o vento de uma vez, por algum motivo ele equilibra né? e não corta os motores. Por isso que ele dá esse salto para se Olha lá, embora. Quando entra uma rajadazinha de vento, ele vai embora. Lembrando bem que eu estou fazendo em baixa altura e aqui na frente é praticamente um plano, né? Por quê? Se porventura o drone foi embora, eu desço ele ali né? e trago ele por baixo, de, por baixo do vento, né? Olha Repara lá só o drone lá inc... Olha a inclinação do drone que absurdo, cara. Ó, isso está chegando quase 90 graus de inclinação. Vamos dizer 70 graus. Olha lá, vai embora, está levando embora, olha só. É um absurdo. É ó, também uma ventania extrema, né, cara? Uma situação dessa, para você ter ideia, lá na vila, lá está voando tambor. As árvores, destelhando as árvores, então quer dizer. Então é um vento muito forte, mas mesmo assim, olha ele consegue. Não consegue nada, né? Ele consegue voar, porém ele não consegue travar no lugar, né? Justamente porque não dá, tá vendo? Então, quando dá essa rajada, ele leva embora, ó. Vai embora. Aí daqui a pouco ele volta sozinho, olha lá. Ele volta e do nada ali, olha lá, olha isso aí. Você viu isso aí? Do nada ele dá um salto. Você vê que não estão mexendo nada no controle ali, olha. Ele vem, vem, vem do nada ali, dá um salto de à toa, olha lá, lá. pouquinha coisa. Deixa eu dar um zoom aqui, meu colega está perdido na câmera. Olha só, tá, agora está levando embora. E aí vou te mostrar logo à frente também que eu tento comandar esse drone, ou seja, o comando não tem mais, ele está tão inclinado, ele está no último do seu comando, ou seja, a inclinação do drone, geralmente, para segurar um vento, ele inclina aí uns, uns 15 a 20 graus. Lembrando bem que ele vai até 30 e poucos graus, ele inclina 15 a 20 graus, sobrando um pouco para comando. Quando você der comando, ele vai nos 30, 30 e poucos graus. Porém, aí ele já está, vamos colocar aí, 60 graus, aí, 50 graus. Então não tem mais comando, porque já passou do comando. Eu vou explicar isso para vocês na, na, logo para frente. E presta atenção, que eu vou colocar o dronezinho um pouco mais para cá. Estou tentando controlar, por quê? Porque meu stick também está para modo manual. E ele não está é, parando no meio. Eu que tenho que ficar controlando no meio. Aí eu tive que trocar a bateria, que a bateria também drena duas vezes. A bateria, ó. ele já foi embora. <laughs> a sorte que tá baixinho, tá vendo? Lá, ó, eu tô picando todo o drone, né? Na realidade, tô dando um aire, né? Que trazendo né, de lado, ó. Ele tá vindo, ó. Quando ele chegar aqui perto, lá, ele não vem mais, ó. Olha só. Eu tô tentando falar, né, tá vendo? Olha lá, não vem mais, ó. Tá no último do comando, ó, e o drone não vem, ó. Aqui, ó, olha só. Aí começou a vir, ó. Ele vem, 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 olha só. Ó, agora eu vou soltar o comando, vou deixar ele paradinho ali, ó. Tá parado ali. Olha lá, quer ver, ó. Agora eu vou dar comando para ele, ó. Ó, olha lá. Ó, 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 e continua indo pra esquerda, lá Tô dando comando para direita, ó, ó. Presta atenção. É isso que acontece com o seu drone quando você pega um ventão, ó. Tá vendo? Ó? Vai embora, lá ó, ó, ó. Você que tá aí, né, é, assistindo esse vídeo, compartilha com seu amigo aí, para lá, dá uma olhada. Ó, as duas, ó, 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 viu ali que ele, o salto que ele deu? Teve um momento desse daí que ele saltou e desligou e caiu lá embaixo. Nós não estávamos gravando, mas ele deu um salto, não sei por que causa das deu um salto. Olha lá, não funciona nada o controle. Olha. Agora eu vou virar de frente, olha lá. Piquei de frente, vou baixar porque estava indo embora. Tinha que baixar ele, lá, baixei para poder. Porque estava indo embora, né? Agora eu vou trazer ele de volta. Olha o vento, olha o meu cabelo como está aí. ó. O som não saiu nada, a porcaria. Agora estou trazendo ele de frente, né? Ele vinha voando de frente, tá vendo? Trouxe ele de volta, tive que baixar o drone, quase relando no chão. Por isso que eu já ah, peguei esse local aqui justamente para isso, para ter um certo controle aqui, né? Apesar do que esse drone depois também foi embora. <laughs> depois vocês vão ver. Eu subi ele de propósito para mostrar o que acontece quando você tiver voando o drone num vento extremo. Aí, trouxe ele ali, ó, de frente, tá vendo? Agora ele está de frente. De lado, de frente, a mesma situação, né? O drone não existe para ele, não tem ângulo, ó. Estou picando ali, ó. Olha lá, estou tentando controlar a altura porque o, o, o acelerador não está naquele acelerador do barão, fica no meio, né? O acelerador está solto ali, então por isso que eu tenho que ficar controlando a rotação do motor. Lá, tô estou tentando colocar na, na ponta do barranco ali, ó, mas é, é muito ruim, fica discordante. Você dá comando, ele não vai, daqui a pouco ele vai, daqui a pouco ele vai para trás, você dando comando para frente, olha lá, ó, olha, lá tá olha só que loucura, olha. Olha, é bem, é bem, bem doido, é meio discordante, não, não, não responde. É, literalmente ao comando. Você não fica comandando ele certinho, vendo? fica uma coisa muito doida aí, ó. Olha lá, ó. Ele para, tem hora que ele dá um salto. É uma coisa meio doida, cara. Olha lá olha lá, vai subindo, do nada, vai ter que baixar ele. Então, dentro de uma situação de ventre ao extremo assim, é, o drone toma várias atitudes meio doidas, né? Então, só para lá, já vendo? tá vendo? Tá, literalmente, tá picando ele lá, lá, olha lá. Olha lá. Todo o comando para vir para frente, olha lá, olha lá, olha lá, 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 mostrando o lado, tá vendo? E ele não sai do lugar, olha lá. Pelo contrário, está indo para trás, olha lá, ó lá. Está indo para trás, ó, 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 vai embora. Aí eu tenho que baixar ele, aí por baixo, né? Que eu trago por baixo aqui, aí quando chega aqui eu ponho novamente no vento. Ó. Isso, essa altura, hein? Imagina esse drone se eu subir, pegar o vento liso mesmo ali em cima, tá vendo? Se eu subir, pegar o vento liso, ó lá, vai embora, tá vendo? Está falando tá indo embora. Estou falando ali, ó. Mas ele está indo embora, ele tem que rapidinho pousar Pousar não, descer ele bem restando no chão, tá vendo? E trago ele relando no chão, ó. Porque ele relando no chão não tem vento, ou seja, tem até um, um rotor, né? Agora eu vou subir ele, presta atenção o que acontece, ó. Eu só subi ele para deixar parado lá no vento, ó. <laughs> ah, meu irmão. <laughs> foi embora, velho. Olha isso aí, ó. Aí eu estou tentando trazer agora. Aí eu vou falar, ó, estou tentando trazer. vai que tentando trazer, cara, foi embora, cara, Olha, ó. Sumiu, cara. O drone caiu um quilômetro e pouco depois, cara. Aí eu até fiquei com cara de tacho ali, ela tentando trazer, ela picando o drone para frente, lá para vir, Ih, não adiantou não, cara. <laughs> aí mala foi atrás, ó. Que é um colega nossa aí, ó. Tá vendo a esposa aí, ó? Cara de pau. Aí, você gravou? Gravou? <laughs> foi um quilômetro e meio. Eu falei, para, deixa eu gravando direto aí. Um quilômetro e meio para frente. Ficamos meia hora, quase uma hora achamos o drone. <laughs> Agora nós vamos testar o Mini 3 Pro, né, que é um drone em uma categoria Mini, né, que é 250 gramas, e para ver como é que ele se comporta. A inclinação dele é exatamente quase igual ao Avata, mas o problema dele ser leve é isso daí, já dá, tá vendo? Vai embora, não, nem adianta, ele dá uma, uma rajadinha à toa nele e já leva embora. Então tem um problema de vento realmente o Mini 3 Pro. Lógico nós estamos falando justamente num vento beirando os seus 50 km por hora com rajada de 60, quase 70 km. Então, o drone não suporta mesmo. Esses drones não são, impossíveis de suportar. A, com a rajada de 50 km ele já vai embora, não é? Aqui está baixinho, aqui, ó. Baixinho, ele já está Nem arrisquei subir muito esse drone, porque ele ia embora mesmo, literalmente. Ele não tem o que fazer. Quando esse drone você sobe né, e ele ganha, ele começa a ir embora. Se você corta o motor, não tem muito que ele não desce. Literalmente, ele continua indo embora. Ele desce muito pouco, cara. Muito pouco esse drone desce. Olha lá, ó. Imagina a imagem que não fica ali, ó. A imagem. Falar que a imagem fica boa desse jeito, tá? Dá uma olhada. Tem <laughs> nem como lá, ó, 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 Detalhe, ó. Eu não tô segurando no, no, no rádio, tá vendo? Tô deixando ele sozinho. É ele que faz a correção sozinho, tá vendo? Ele vai embora e volta e faz a correção sozinho. Então, o um Mini 3 Pro para esse vento. Literalmente não presta, tá vendo? Não presta. para esse vento, lembrando muito bem, tá? Nós estamos num vento extremo. Se você decolasse esse drone aqui ao o que não acabei de fazer com a vata, acabou. Esse drone sumia, ia embora. E ia embora literalmente ia embora. Então, por isso que esse drone eu vou deixar sempre aqui baixinho. Olha só, ó, tá ver? O mesmo salto que ele deu, o Avata deu também, ó. Tá vendo? Olha É um salto. Imagina se estivesse gravando esse drone. O que, que estaria gravando isso aí, ó? Tudo chacoalhando. Então, tem muita gente que fala, ah, eu vou aí no vento, o vento tava forte, cara. A imagem do cara tá paradinha, cara. O vento forte é isso daí, ó. Olha lá, olha lá. Tchau, drone, ó. Isso é vento forte, ó. Baixinho, hein? Lembrando bem, eu tô aqui baixinho, não tá nem meio metro no chão aqui, ó. Imagina se eu mandar esse drone para cima, né? O cameraman ficou até perdido. Olha lá, ó. O salto que ele deu, dá uma olhada. Sumiu no salto, ó. Ele dá um salto, cara. Não sei, não sei o que acontece. Com sensores sensor, ele fica tão maluco, a inclinação está no extremo e a variação né, de, de vento é tão grande que ele literalmente fica louco, cara. Fica louco mesmo. Vamos ver se eu pedir para ele dar um zoom aqui na imagem para poder ficar mais afastada para ter uma amplitude maior né, do, do local e o drone que ele está fazendo. Embaixo tá lá embaixo está lá, a vata já está guardadinha lá depois de uma hora, nós né, conseguimos achar a vata. E ele está aí. Olha a inclinação desse drone também. É literalmente a mesma inclinação. Olha só. Aí. E ele não consegue vencer, cara. Vai embora. Vai embora. Um vento aí de 50 km por hora, compartilha com seus amigos aí, ó. Olha, bota o seu drone no vento, olha só o que acontece, ó. <laughs> eu estou testando esse drone aqui justamente porque, né, é, tem um, tá ficando baixinho aqui justamente para não correr o risco. Se eu subir esse drone aqui, acabou, perco ele. Então, né, olhando para esse extremo de vento aqui, baixinho, já está acontecendo isso, mandar ele alto é perder o drone. Vai embora, some. E some mesmo, galera. Porque se esse drone sair aqui desse morro aqui, literalmente ele some. Vai um quilômetro, dois quilômetros, some. Não volta mais. RTH, você fala, ah, aciona o RTH. Não, cara, ele tá indo embora aqui, ó. Tá vendo? Ele não consegue segurar o vento aqui baixinho. O RTH não funciona de nada. Ele continua indo embora, cara. Você aciona o RTH, ele diz que tá fazendo um return to home. Porém, tá indo embora, cara. Não consegue ah, vencer o vento. Porque a sua inclinação já tá no limite. Não, olha a inclinação do drone, ó. É um absurdo, cara. O vento. Olha, olha. Esses saltos que assustam mais ainda, meu irmão. Olha isso. Compartilha com seu amigo aí, ó. Vale um compartilhamento desse teste aqui, né? Um teste de doido, né, cara? Olha isso. <laughs> tem que ser doido para fazer uns testes desses aqui, ó. Olha lá, dá uma olhada. Olha a situação do drone, a inclinação que ele tá cara. Vê isso, ó. Olha só. Olha que loucura. Lembrando bem que nós estamos aqui, tem um planão, né? Ó. tá baixinho. Se eu subir da altura daquela daquela bandeirola ali, ó, acabou. O drone já vai que vai que dá bala, né? Olha a biruta lá no fundo à esquerda. Assim. Uh, tá retinha. É um absurdo. O Mini 3 Pro realmente é reprovado para um voo de 50 km por hora? Nem pensar, cara. O Avata? Nem pensar, cara. E agora vamos testar um outro drone, que é o um, é um Air, Air 2S. Nossa senhora, meu irmão. Tem, tem hora que dá um salto, cara. Olha lá, dá um salto e não consigo entender o porquê isso daí. Depois eu vou, hein, vou tentar entender o que acontece com os sensores para ele dar um salto louco desse daí, ó. Se alguém também, de repente, quiser arriscar um palpite, coloca aí nos comentários, eu acho que acontece isso, por isso que ele faz esse salto assim. O Avata fez um salto desse daí, ele deu um salto. E salto mais ou menos uns 20 metros de altura. E depois ele desceu desligado. Ele deu um salto, acho que foi tão agressivo o salto dele, que desligou os motores, caiu desligado, cara. E aí nós não estávamos filmando, se nós estivéssemos filmando, ia pegar essa cena aí. Mas aconteceu de fato isso. Ele vem aqui, na beira aqui, ó e do nada ele dá um salto aqui, eu não sei por que acontece. E aí, gente, não tá dando, ó. Não tá segurando o rádio, não tá acionando o botão. Olha lá olha lá está tá vendo, Aí, ó, viu? Esse salto aí é é, é, é uma coisa meio sem lógica, né? Não, não faz parte do voo. Então, lógico que tivesse que voar com um tempo desse aí, a filmagem ia ser uma porcaria, né? Como é que você ia filmar aí, com desse jeito aqui? Não filmar nada. Tudo tremendo para cima, para baixo, de um lado para o outro. Aí, ó. <laughs> tchau. Tchau, <Mini> 3! três. <laughs> O vento pega forte. Então, o Mini 3 nesse vento. Ali, o rádio tá no chão, reparou ali, né? Você viu? O tempo todo o rádio ficou no chão ali, ninguém estava pilotando ele. Ó. Só para te mostrar esse teste que nós estávamos fazendo: o drone ficou, o rádio ficou no chão ali o drone ficou tentando segurar sozinho. Lá, ó. A situação foi essa daí, ó literalmente essa daí: ó o rádio no chão e o drone brigando. A hora o vento levava ele lá para longe, a hora pegava, lógico que eu ficava de olho aqui também, né? Se porventura desse qualquer caco, eu corria no rádio lá e, <laughs> e pegava, tentava pegar, né? Beleza, agora vamos testar o, o r Air, Air 2S. Vocês vão ver como é que vai reagir o Air 2S, que já é um drone um pouco mais parrudo, que já é a segunda linha. O Avata, né, já é um dronezinho que vai embora, o, o a linha Mini também vai embora, e agora nós vamos para um drone intermediário. A gente sabe que o daí para frente que é o Mavic 3, né, os outros drones mais pesados eles ficam praticamente parados num vento desse daí. Agora nós vamos testar o Air 2S, que é um drone intermediário de tamanho, né? Vamos ver como é que ele se comporta. <laughs> O Mini 3 tá, tá chorando ali, ó. <laughs> Bom, agora a gente vai testar o r 2S. Na verdade, testamos o r 2S. Olha a inclinação. Liga só a inclinação dele também. Olha a inclinação dele. Olha o gimbal alinhado e o drone torto, né? Muito louco, né, cara? Olha só. Olha. Ele ainda também consegue deslocar. O vento desloca ele, mas não desloca muito. No máximo, ele deslocou ele foi uns dois metros, 2 metros e meio. Eu cheguei a subir esse drone acima da bandeira ali, ó. Deixei ele um tempo, aí desci ele. Entendeu? E ele continua, estava aí, oscilando aí, num metro, dois metros. Ele fica oscilando nessa, nessa, nesse pedaço aí. Então já é um drone mais guerreiro, né? parrudo, né? na linha desse intermediário. Porque se você considerar o Mavic 3 daí para cima, que é as máquinas maiores, essa aqui já é uma máquina intermediária e consegue né, sustentar num vento desse. É lógico que não fica confortável voar com um vento desse, mas ele já. Suporta, diferentemente de um drone da classe do Mini, do Air, né? Do, do, do Mini 2, Mini 3 e do Avata, que é uns drones menores, que não suporta esse vento, nem aconselho. Se tiver um dronezinho desse aí, pode voar tranquilamente. Não digo tranquilo, mas já dá para suportar um vento desse. Compartilha com seus amigos na comunidade social, mostra o teste que eu fiz aí, ó. Muito interessante. Vou testar outros drones novos que estão saindo aí. Vou trazer um vento desse e vamos ver como é que ele vai se comportar também. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa um beijão no coração de todos. Fique com Deus. Até a próxima. Olha o vento louco, hein, cara? <laughs> Show de bola, galera. Tchau, tchau.